Okay. Good luck.
20 pits individual a pista. Pedaços pequenos, né? E vai fazer os comentários e dar a pontuação para cada pedaço. Your start is without any comment. It is deep and it's seeking very good. So I keep the start in excellent. Okay. O início foi sem nenhum comentário, foi muito bom. Foi profundo, né? Ele deu excelente. The first side is deep and efficient, so it is also excellent. O primeiro trecho foi profundo, eficiente, também. The first article is also excellent. O primeiro artigo também é excelente. The first corner, you have some problem. She is going around, unsecure on what to do, but she find the next side. But I keep the corner in good. O primeiro ângulo, né, ela teve uma dificuldade, se perdeu um pouco, não sabia para onde ir, e ele deu good, bom. The next side is without any comment. It's excellent. Próximo trecho foi sem comentário, excelente. The second corner, you also here have a little go around, and I keep it in very good. O ângulo, né? Ela também se perdeu um pouquinho, deu a volta, ele deu muito bom. The side is excellent and the article at the side is excellent. The next corner, again, she is unsecure of what to do, so she takes a turn and you end it in good. O próximo ângulo também ela teve insegurança sobre o que fazer e deu o good. The next side is excellent and the corner is excellent. Próximo trecho foi excelente, o ângulo também excelente. At the last side, she is again having a control and a turnaround in the middle of the side, so the side is good. Okay. And the last article is excellent. Okay. O último trecho ele deu good, ó, se perdeu um pouquinho, né, deu volta e o artigo excelente. And the total is 94 and very good. Case, case. What?